Olá, graça, paz e misericórdia da parte daquele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Nessa oportunidade, tratarei com você a respeito do texto de Apocalipse, capítulo 1, no versículo 3. E quero fazer uma objeções, na verdade, importantíssimas com referência à questão do tempo, da proximidade das coisas referentes ao livro que viesse a suceder. Muito importante o que iremos observar aqui para a glória do nosso Deus. Mas vamos à leitura do texto. Apocalipse capítulo 1, no versículo 3, diz o seguinte: bem-aventurados aqueles que leem e aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nela escritas, pois o tempo está próximo. Perfeito? Maravilha. É comum os cristãos oriundos da tradição observarem esse texto relacionado ao próximo, a questão do tempo, para os nossos dias, como se as profecias do Apocalipse fossem se cumprir em nosso tempo. Observe, por exemplo, o que diz esses ministros do Evangelho relacionado a Apocalipse 1:3. O livro de Apocalipse, rapidamente mencionando, é um livro que foi escrito para um momento, que foi escrito para um momento. Observe, a revelação ela tem valor em qualquer época e teve sempre valor em qualquer época da história da igreja. Então o Apocalipse como revelação, ele serviu em toda a história da igreja. Muito bem, observe que eles falam todas as mesmas coisas, que João, embora estivesse se dirigindo às sete igrejas da Ásia Menor, nós, cristãos de hoje, devemos considerar que essas revelações do livro de Apocalipse ocorrem em todo o tempo. Isso é muito complicado de se levar em consideração. As afirmativas que eles fazem apresentam sérios problemas, principalmente levando em conta que o livro tenha realmente sido escrito em 94, nos dias de Domiciano. Uma das objeções que eu pontuei aqui diz o seguinte, olha só, quais foram os acontecimentos apocalípticos desse livro que ocorreram a partir de 94? Ninguém sabe responder. O segundo, um dos acontecimentos apocalípticos aqui do livro se refere à destruição do templo judeu, o templo de Jerusalém, que seria destruído no espaço de 42 meses, ou seja, 3 anos e meio. Está registrado lá em Apocalipse, capítulo 11, no versículo 1 ao 2. E acontece que nesse tempo de 94 não existia o templo de Jerusalém, já tinha sido destruído. A terceira objeção é a seguinte: como podemos associar algo que deveria ser próximo dentro de um espaço de tempo de 2000 anos? Não tem sentido, não é verdade? Com certeza não. Próximo de 2000 anos nunca foi um tempo definível como próximo. Por que o próximo de Apocalipse 1:3 é tão distante? Faça esse questionamento aí ao teu professor de escola dominical, o pastor da denominação que você frequenta, e deixa aqui nos comentários desse vídeo, tá? Que eu quero ver como é que eles se saíram. Com certeza não vão convencer ninguém, com certeza. Mas vamos refletir. A palavra para próximo, que aparece aqui em Apocalipse capítulo 1, no versículo 3, é no grego enguis, tá bom? Existem 30 ocorrências aqui no Novo Testamento para essa palavra, que significa nada mais nada menos que a mão, perto, pronto, é algo resolvido, que por sua vez, essa palavra, enguis, vem de um verbo primário que significa apertar ou estrangular. Isso fica totalmente desassociado, levando um período de tempo de 2000 anos, meu irmão, minha irmã. É de uma desonestidade absurda ignorar que essa proximidade de tempo realmente tenha que estar além do primeiro século, que não esteja relacionado à queda de Jerusalém 70. É um crime pensar diferente, porque leva-nos a uma percepção completamente contrária que não faz com que a gente chegue a lugar nenhum. Pare para raciocinar. Qual a necessidade que existe do Senhor ter revelado a João as coisas que estavam próximas para serem cumpridas para as sete igrejas da Ásia Menor, se esse próximo estava ainda distante, mas muito além de distante? Na verdade, não tem sentido. Como
Como você reagiria, por exemplo, a uma operadora de telefonia móvel se depois de você ter pago um plano, um pré-pago, e a operadora lhe envia uma mensagem dizendo que o seu plano entrará em vigor nas próximas horas e após as 24 horas você descobre que esse plano não foi ativado? Me diga aí, o que você faria? Você correria ligeiramente para o PROCON mais próximo de sua casa, na verdade, alegando o quê? Alegando que o seu plano estava para ser ativado em horas próximas, porém não aconteceu. Os irmãos do primeiro século não precisaram de correr para um PROCON, porque eles entendiam que quem fez a promessa é fiel e não pode mentir. Está escrito aqui em Apocalipse, ainda no capítulo 22, no versículo 6. Disse-me ainda: estas palavras são fiéis e verdadeiras. O Deus dos Espíritos, dos profetas, enviou seu anjo para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer. Com certeza, eles não foram frustrados, porque de fato aconteceu. E é nisso que nós temos que realmente considerar que os fatos já sucederam. Vamos para mais uma análise profunda dessa questão. Observe essa passagem, por exemplo, onde o mesmo termo grego enguis, para perto, aparece sem que seja distante, como é analisado pela tradição Apocalipse 1:3. Lá em João capítulo 19, no versículo 40 ao 42, o texto está tratando de Cristo, quando foi tirado da cruz, diz assim a palavra: tomaram, pois, o corpo de Jesus e o envolveram em lençóis com os aromas, como é de uso entre os judeus na preparação para o sepulcro. No lugar onde Jesus fora crucificado, havia um jardim, e neste um sepulcro novo, no qual ninguém tinha sido ainda posto. Ali, pois, por causa da preparação dos judeus, e por estar perto, olha só, enguis, o túmulo, depositaram o corpo do Senhor Jesus. Como é que eu posso associar esse próximo que estava ao túmulo de Jesus para um tempo distante de 2000 anos de distância? Não tem sentido algum, não é verdade? Com certeza não. Se em Apocalipse 1:3 o perto está a 2000 anos de distância, por que aqui realmente é considerado o perto como estando perto? Não tem sentido levar em consideração o que a tradição fala de Apocalipse 1:3. O termo grego para o tempo é o mesmo, enguis, tanto para Apocalipse 1:3 como para João 19, 40 ao 42. Perfeito? Então é uma questão de levar a sério as escrituras. Logo, fica absolutamente esclarecido que a crença tradicional, em sua interpretação de Apocalipse 1:3, é completamente equivocada, pois não tem como se cumprir em nosso tempo. O próximo dessa ocorrência nunca estará relacionada ao nosso tempo. O termo grego não nos confere suporte para levar em conta os acontecimentos do breve, do próximo, com referência ao tempo, em nossos dias. Não tem sentido isso. Se Apocalipse foi para as 7 igrejas da Ásia Menor, meu irmão, minha irmã, de fato, esse próximo esteve realmente no primeiro século e ocorreu como deveria ter ocorrido, e está associado realmente com o que aconteceu com Jerusalém, em referência à destruição da mesma. Apocalipse foi escrito entre 64 e 68, e por isso que as revelações se manifestariam naquele tempo, como se manifestaram. Foi em 70, com a queda de Jerusalém. Naquele tempo, quando o livro foi escrito, o templo estava de pé. Apocalipse capítulo 11, no versículo 1 ao 2, resiste a isso. O templo, na ocasião, foi destruído em 70, no espaço devido, registrado aí no livro, de 42 meses, que se refere a um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Isso está relacionado à profecia de Daniel, tá bom? Capítulo 12. Fica muito bem alinhado quando a gente considera que o livro, que é Apocalipse, foi escrito realmente antes de 70. Caso contrário, Jesus sairia como mentiroso, Daniel sairia como mentiroso e as igrejas
igrejas da Ásia Menor altamente frustrados. E esse não foi o caso, e nunca será. Frustrado estará sempre a tradição em seu pensamento errôneo de que as questões apocalípticas estejam para o nosso futuro. O tempo em que tudo iria suceder está realmente associado com a queda de Jerusalém. A gente pode perceber isso muito bem em Lucas capítulo 21. Lucas capítulo 21 é o texto que fala da queda de Jerusalém, associado a Mateus 24, Marcos 13, tá bom? Eu vou apenas ler o verso 24, o 31 ao 32, que diz assim: cairão a fio de espada e serão levados cativos para todas as nações, e até que os tempos dos gentios se completem, olha só, os 42 meses, os 3 anos e meio da invasão romana, diz a palavra, Jerusalém será pisada por eles, por quem? Pelo exército romano. Assim também, quando virdes, Jesus se referindo aos seus discípulos, acontecerem estas coisas, sabei que está próximo, em guis, próximo, o reino de Deus. Olha, tudo associado com a destruição do templo. Era o fim que se manifestaria, porque é uma questão pactual que se daria com a destruição do templo. E ele conclui dizendo: em verdade vos digo que não passará esta geração, os seus contemporâneos, sem que tudo isto aconteça. Realmente tudo isso aconteceu de fato em 70, porque em 70 ainda existiam pessoas contemporâneas do Senhor Jesus. Esse é o fato. O próximo da Bíblia, meu irmão, minha irmã, sempre esteve perto. A tradição é que não quer que isso seja verdade, porque para ela esse perto nunca chega. Os anos vão passando e a interpretação é a mesma, como se os dias estivessem para acontecer em nosso tempo, daquilo que foi falado para as 7 igrejas da Ásia Menor. Com isso, eles desvalidam a palavra de Deus e fazem com que você viva no aguardo de coisas que já são reais para nossas vidas hoje. A igreja já é vitoriosa, tá bom? Está aí mais uma abençoada reflexão, verdade que você não obtém em cursos que são oferecidos por aí, tá bom? Se foi útil essa informação, não se esqueça de registrar o seu like, é muito importante também que você compartilhe essa informação, essa verdade libertadora nas suas redes sociais de amigos, e também não se esqueça de usar aí a aba de comentários, é muito importante saber o que você está pensando depois dessa verdade gloriosa que você acabou de ouvir da parte do Senhor nosso Deus, interpretada à luz das Escrituras aqui nessa reflexão. Fico no aguardo e, como sempre, responderei a todos. Gratidão pela tua participação, um grande abraço e até a próxima oportunidade, querendo Deus, em nome de Jesus. Graça e paz!